that's growing deep inside. Hand to mouth, I seek a whispers of. Se sentar numa berger já é bom e é confortável, imaginem sentar num sofá, berger. É verdade. Não, o que é o conforto disso aqui, Joyce? Maravilhoso, né? Maravilhoso. Gente, esses sofás aqui, que tem o mesmo modelo da berger, ó, eles são feitos sob medida, personalizados aqui na Venturini, tá? E são feitos desde a base, não é, Joyce? Desde a base. Todo o pezinho, a parte da madeira, a parte da espuma, esse couro maravilhoso que vem nesse lote. Muito confortável. Muito confortável. Quanto tempo leva pra fazer um sofá desse? 15 dias. Tá. E esse aqui tá pronta entrega? Esse já tá. Então assim, ó, se você gostou, ele ainda tem aqui na loja, é só ligar pra Joyce e reservar. E vir aqui buscar o seu sofá berger, que é uma peça eterna numa casa, porque uma berger não tem moda, não é? Não. Ela tá sempre na moda. Sempre. E ela combina com qualquer tipo de decoração, com qualquer não é? Tipo. Fala um pouquinho dessa que tu tem aqui, Joyce. Essa aqui, o modelo dela já é um pouquinho mais diferente. A gente tem feito elas de vários designers, né? A orelha mais fechada, a orelha mais aberta, ou a orelha que nem a do modelo do sofá, ou aquela é menor. Vários clientes vêm aqui na loja e dizem assim: eu não acredito que eu tinha um sofá berger e acabei doando. E agora, olha o que é isso. É. Por isso que antes de fazer, você fazer uma doação, de se desfazer de uma peça, veja as possibilidades que você tem com essa peça. Porque tem aqui na Estofaria Venturini, a gente tem como atualizar essa peça, não é? É, é não. Seja vai. Com tecido ou trabalhar alguma coisa no formato dela. Porque aqui na Estofaria Venturini, gente, o pessoal é demais. E eles são verdadeiros artistas. Vocês não têm noção o que eles fazem com os móveis aqui. Podem fazer doração em móveis. Fazer em um móvel assim que tu queira dar um destaque especial. Pode restaurar um móvel que já é antigo. Pode. Mudar a cor. Pode forrar o seu estofado que já tá ali, ó, sem nenhuma... Que a gente não dá mais nada por ele. É. Ele renasce aqui, não é, renasce. Joyce? Não doem, porque os meus clientes dizem assim: ah, eu não acredito que eu doei. A gente se arrepende depois. Se arrepende. Primeiro é bom vir aqui na Estofaria Venturini, ver todas as possibilidades para depois, ó, se desfazer. A Estofaria Venturini também é craque em Capitone, Chesterfields. Então, eles fazem um trabalho, assim, realmente maravilhoso. E tu pode transformar uma peça simples com capitonê, com transformar ela completamente. Completamente. Não é? Aqui não tem limites, não, não é? Não tem. Podemos botar taxa nela no lugar do viés, pegar e botar mola também, porque claro, muitas das pessoas têm pedido para trocar. Porque geralmente vem com a pecinta esses sofás. Sim. Novos, né? Aí o pessoal quer trocar. Ah, quero botar mola que é mais confortável. Vamos fazer. É isso aí. A Estofaria Venturini tem solução para tudo. A Estofaria Venturini fica aqui na Miguel Tostes, entre a Casimiro de Abreu e a Vasco da Gama, do lado direito de quem desce. Mas se você não puder vir até aqui, a Joyce vai até você. E também agora temos Estofaria Venturini no nosso litoral, em Capão da Canoa, na Avenida Paraguaçu. É isso, isso aí, aí, Joyce. Isso. Semana que vem, nós estamos direto aqui da Estofaria Venturini, mas não espere até a semana que vem. Vem aqui, porque aqui você não precisa nem ir atrás de tecido, porque tem tudo. É só vir, escolher, que em 15 dias a Estofaria Venturini lhe entrega, ó, o seu estofado, seu móvel novinho.